Olá a todos, bem-vindos ao Educa com Consulta. Eu sou o Lucas Leite e hoje eu vou conversar com Fabrício Pontin sobre o liberalismo no Brasil, sobre outras formas de olhar para o liberalismo que não as que alguns grupos têm chamado por aí. Vocês vão entender o que eu estou falando. Mas já aproveita, se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa seu like, seu comentário e segue a gente nas redes sociais, as minhas, as da Fê e as do canal que aparecem no card final. E também aí na descrição. Outra coisa é que se você gosta do nosso conteúdo, se você quer apoiar o nosso conteúdo, nós temos duas plataformas de apoio, no PicPay e no Catarse, tá? Tem duas formas de recompensa, fica de olho se você puder, nos ajude. Se não, compartilha com todo mundo que já tá ótimo. Fabrício, bem-vindo ao Dupla com Consulta. Agora a gente tá fazendo um crossover geral, a Tati veio aqui, eu fui lá no Insight Digital, você tá vindo aqui, a gente tá no Twitter sempre conversando, trocando ideia. Ou seja, já é parceria garantida aí para os próximos anos. Aguardem por mais Tati e mais Fabrício. Sempre que puder, vou chamá-los, porque são gente boa demais, são muito queridos. Então, vou pedir para você se apresentar para aqueles que ainda não te conhecem. Tá, muito obrigado pela oportunidade de estar conversando aqui com vocês em Dupla com Consulta. Lucas, acho o canal fantástico. Convido todo mundo que puder apoiar o pessoal pelo trabalho, que a gente sabe que tem, né, alguns custos aí para entregar o produto redondinho, bonitinho para vocês. Então, fica aí, né, quem puder apadrinhar, apadrinho. Para quem não me conhece, eu sou o Fabrício, eu sou professor de Relações Internacionais e do Pós-Graduação em Educação aqui na Universidade La Salle de Canoas. No meu tempo livre e também naqueles momentos de especial cansaço que a gente precisa liberar um pouco daquela energia acumulada, da frustração com um dia meio complicado, eu gosto de usar a rede social Twitter para falar todo tipo de generalidade. Vocês podem me seguir lá, arroba Fabrício Pontin, depois a gente coloca lá, o meu nome está aí embaixo na descrição do episódio. Eu tenho um canal junto com a professora Tatiana, que o Lucas comentou, né, que é professora aqui no Departamento de Relações Internacionais e no Programa de Pós-Graduação em Memória Social da La Salle, né, e com a Ana Maia, a Ana Paula, que é diretora de comunicação, mídia e mídias digitais ali na... em São Paulo, aí em São Paulo, eu deveria dizer, né? E nós temos o nosso canal, que é o Ensaio Digital, lá no YouTube. Vocês também podem acompanhar a gente no Twitter, arroba Ensaio Digital. A gente tenta, no mínimo, uma vez por semana, discutir alguns assuntos cabeções, né? O Lucas esteve lá com a gente para discutir a questão da pós-eleição, né? Junto com o Thales, lá de Minas. E foi muito legal, foi uma baita conversa. A gente tenta fazer temas hards em ambientes descontraídos, né, Lucas? Exato. É um desafio que a gente tem, mas acho que é parte de uma missão aqui. E o Lucas, eu acho que o Lucas me convidou aqui hoje para a gente fazer alguns baits, né? Lançar algumas iscas ao mar, ver se alguém morde, né? É um bom iscas ao mar, discutindo liberalismo político. E também para a gente tentar conversar, se faz sentido falar de liberalismo no Brasil, eu acho, Lucas. Não sei, o que que tu acha? Acho que é isso mesmo. A ideia, eu pensei no Fabrício justamente por isso. A gente tem conversado muito no Twitter, a gente fala sobre, especialmente, a forma como alguns partidos e grupos têm interpretado o que é ser liberal no Brasil, que, na minha opinião, está muito longe do que é, pelo menos dentro de uma, né, uma teoria, uma filosofia, do que seria o liberalismo político, o liberalismo econômico e até o liberalismo das RI, que a gente pode falar que também tem alguma proximidade. Na verdade, algumas proximidades, né? Então, acho que a gente deve começar falando o seguinte. Em geral, a própria eleição do Bolsonaro, ela já trouxe consigo a ideia de que os liberais, né, tiveram um passe livre ali, representados pelo Paulo Guedes, aquela agenda de privatizações, que Mercosul o quê? Não quero Mercosul nada, Estado mínimo, menos Brasília, mais Brasil, essa bobajada toda. Então, em geral, o que seria, em primeiro lugar, o liberalismo? Acho que é bom a gente fazer o seguinte, a gente definir, então, o que é liberalismo político, o que é o liberalismo econômico e por que que esses grupos mais conservadores aqui no Brasil têm tomado a agenda liberal como sua. E aí depois a gente pode conversar sobre, de forma mais específica, sobre alguns desses grupos e partidos. O que você acha? Eu acho que sim, embora eu acho que a gente vai começar com uma dificuldade que é justamente definir liberalismo do ponto de vista político e econômico, né? Eu tenho uma tentativa, vou tentar testar ela contigo, vamos ver o que tu acha. Mas primeiro eu quero começar com um disclaimer, eu quero começar com um aviso para todo mundo que está nos assistindo. Eu acho que às vezes, e eu fiz essa provocação hoje no Twitter, tá? Às vezes eu acho que a discussão se é liberalismo, ponto de interrogação,
é quase tão inútil, não, não quase, tão inútil quanto a discussão se é socialismo, ponto de interrogação. Por quê? Porque são termos tão abrangentes e que podem significar tantas coisas que muitas vezes meio que perde o sentido. Tipo, só para dar um exemplo, John Stuart Mill, em alguns momentos da economia política dele, ele se descreve como socialista. No utilitarismo também. Ele diz, ah, minha postura aqui é socialista, né? Mas, ah, o John Stuart Mill não é um socialista mesmo. Tá, de novo. Né? Depende muito como a gente vai entender esses termos. Então, como é que a gente pode entender o liberalismo político? O que é o liberalismo político, né, Lucas? Então, primeiro, eu acho que dá para fazer uma discussão histórica, né, da história do liberalismo, que é uma discussão na qual eu me sinto muito confortável. E até aqui já começam algumas provocações, né? Eu acho que é impossível separar a história do liberalismo da história do mercantilismo. E eu vejo muitos colegas economistas tentando fazer isso. Nós que estudamos relações internacionais, a gente sabe que essa separação, ela é grosseira. Sim. Ela é grosseira e grotesca, né? Nós não podemos, porque o mercantilismo do Caribe dá as condições materiais especulativas para o surgimento do liberalismo político, né, enquanto movimento. E do liberalismo político também, não só econômico. Até porque a separação, ela é uma separação bizarra, Exato. né? Agora, se a gente olha para o Caribe, a gente vai colocar uma das datas de nascimento, dá para colocar duas datas de nascimento, né, do liberalismo aí, momentos aonde o liberalismo tem essas condições de funcionamento, né, estabelecidas. Eu acho que, de um lado, é o Caribe, com tudo que envolve o Caribe, né, e a Liga Hanseática do outro lado. Me parece que são os dois grandes pontos de inflexão para que a gente possa falar do início do liberalismo político. A Liga Hanseática, ela vai dar forma, sobretudo teoricamente, para o liberalismo escocês. O liberalismo escocês é um liberalismo que teoriza a Liga Hanseática. Enquanto me parece que o liberalismo de ordem inglesa, francesa e americana está invariavelmente lidando com o que está acontecendo no Caribe. Por que eu estou focando no Caribe? Porque o Caribe é o grande centro de distribuição de riqueza do período mercantilista. Mais do que os Estados Unidos, o que vai ser, do que as colônias, né? É no Caribe onde a gente vai centralizar a distribuição produtiva que vai marcar as discussões de mercado, né? De taxação, de distribuição de riqueza, que vão orientar as demandas por reconhecimento coloniais, sobretudo do primeiro movimento ali que a gente vai ter reconhecido, que é o movimento norte-americano, e que vai pautar em alguma medida os movimentos aí sim liberais no contexto inglês e no contexto francês. Nesse sentido, é impossível separar a história do liberalismo da história da exploração caribenha. Então não dá para separar a história do liberalismo da história do mercantilismo. Não tem como, é impossível. E com isso, é impossível separar a história do liberalismo dessa era da escravidão. Não tem como. Os primeiros títulos de crédito emitidos por multinacionais, do que nós chamamos hoje de multinacionais, a Companhia das Índias Ocidentais, né? A Royal Company of Appointments, são títulos de crédito multinacionais, porque eles circulam por diversas nações e são validados por diversas nações e são estabelecidos por pessoas jurídicas de natureza pública barra privada, multinacionais, né, em alguma medida. São São atores sobre, não são transnacionais, né? sobre. E outra, eles não são sobre saco de arroz. Eles são promessa de compra e venda de pessoas. Então, a gente não pode esquecer isso. A principal commodity do Caribe não é, sei lá, café, não é banana, é pessoa. Essa é a commodity que dá forma para as discussões, inclusive para as discussões sobre taxação. Até hoje a gente ouve falar que a Guerra Civil Americana foi sobre taxação, que é um pleonasmo para dizer que ela era sobre escravos. É a mesma coisa da Revolução Farroupilha no Brasil. São revoluções liberais. A Revolução Liberal e a Revolução Farroupilha é uma revolução liberal. A Revolução a segunda revolução norte-americana, né? A Guerra dos Confederados também é uma revolução liberal em algum sentido.
E a Revolução Americana também é uma guerra sobre taxação dos ingleses sobre os americanos e sobre representação política. Mas ela é predicada em exclusões. Então, dá para separar o liberalismo disso? Não, claro que não. Então, a história do liberalismo ela está intimamente, embrionicamente ligada à história da escravidão, à história do Caribe, né? À história do nascimento de uma economia de capitais que só nasce por causa do mercantilismo. Não tem como separar isso e eu estou preparado para brigar com os colegas da economia que nos ouvirem aqui. Brigar não, mas discutir com os colegas da economia que quiserem trazer isso. Mas é revisionismo, é minha opinião. E é um revisionismo que nos faz pensar que a história do liberalismo ela é perfumada. E eu acho que isso às vezes nos impede, Lucas, não nos dá os elementos linguísticos mesmo, né? Os elementos metafóricos para trazer uma discussão que eu sei que tu gosta, né? Discursivos, para conseguir conversar sobre liberalismo como adulto e para conseguir compreender por que que bolsonarismo pode ser sim um fenômeno que não é um fenômeno estranho ou alheio à história do liberalismo. Sim. Né? Não, ele pode estar inserido dentro do que é o liberalismo. E isso traz uma dificuldade, porque a gente quer dizer, ah, o Bolsonaro não tem nada a ver com o liberalismo, ou esse autoritarismo não tem nada a ver com o liberalismo, esse liberalismo patrimonialista brasileiro, isso não é liberalismo. Né? Não, isso também é liberalismo. Isso também é. E muitas vezes eu acho que a gente, por negar esse aspecto, a gente acaba não tendo os elementos discursivos, né, para conversar que nem adulto sobre esse tema. Quer dizer, não, olha só, é isso, mas também é a reação a tudo isso. Concordo, Né? inclusive, Também é. estava pensando no. Eu estou lendo um livro sobre a história da África, que ele basicamente conta os processos de acumulação. Era para ser um livro sobre a África, mas é basicamente um livro sobre a exploração europeia, de como que eles deturparam toda a lógica comercial e financeira do continente africano e recriaram modelos a partir do que eles entendiam que seria o melhor para eles. E a partir disso, era liberal, a ideia era a troca, venda e comércio, de inflação, de moeda, de câmbio, tudo definido em termos de troca, direto, objetivo. E o escravo era o escravizado, né, era um bem, era uma commodity, exatamente como você falou. E isso foi essencial para que houvesse uma acumulação específica no continente europeu que permitiu a industrialização posterior. Então, é surreal o tamanho, o volume, né? Eu acho que é isso que talvez, inclusive, muita gente não entende, que esse processo ele permitiu essa ascensão liberal no, em termos econômicos, justamente pela questão do volume, pela produção, pela forma de produzir. Então, eu acho que essa introdução é perfeita nesse sentido de contextualizar, né, para trazer exatamente de onde vem. Não, eu concordo contigo, não existe liberalismo sem mercantilismo. Eu acho que é um processo de continuidade. Eu acho que ele nos ajuda a compreender, inclusive. Estou antecipando aqui uma conversa que eu acho que a gente quer deixar mais para o final do nosso papo, mas consegue também antecipar por que que a visão de alguém como o Cohen e o Nye tende a ser tão blue-eyed, né, tão ingênua com relação aos processos do liberalismo ou das consequências de uma globalização neoliberal para a segurança internacional, por exemplo, né? Mas vamos segurar isso, porque eu acho que que há um condicionamento na leitura que pensa os processos emancipatórios ligados ao liberalismo, que são importantes, são conquistas importantíssimas. Então, vamos falar da história da República Norte-Americana, Bora. né? É notável. É notável. O George Washington termina o segundo mandato e ele sai. E ele faz a transição para o próximo cara. E o próximo cara toma posse. E daí o próximo cara perde a eleição para o Thomas Jefferson, né? O Adams perde a eleição para o Thomas Jefferson, é humilhado pelo Thomas Jefferson. E faz a transição. E o Thomas Jefferson toma posse. Então, isso é notável, absolutamente notável. E é um fenômeno que também tem a ver com a história do liberalismo. Mas ao mesmo tempo que isso estava acontecendo, tinha gente sendo chicoteada em praça pública nos Estados Unidos. E as duas coisas conviveram, não teve contradição nenhuma. Exatamente.
E eu acho que essa contradição, ela fica melhor explicitada, e eu sei de cabeça, porque eu já falei desse trecho tantas vezes, Lucas, que eu decorei ele. Quando a gente pensa na história do liberalismo, para mim, não tem como falar de história do liberalismo sem falar de história do constitucionalismo, certo? Então, quando a gente pensa nos movimentos constitucionalistas, né? Qual é a primeira constituição, Lucas, moderna? Primeira constituição, né, que a gente vai reconhecer como uma constituição, poxa, essa aqui é uma constituição que, se você apresentasse agora para a gente ia conseguir ler ela com uma cadeira de um semestre de direito constitucional comparado em RI, né? Teve aquela cadeira lá que a gente meio que os alunos odeiam, mas a gente tem que ter, não tem jeito. Então, qual é? Vamos lá, qual é que tu diria? Primeira Constituição Moderna. moderna, eu pensaria na França, nos Estados Unidos ou no Reino Unido, ou no Haiti. A Adorei. primeira Constituição, moderna é a Constituição das Carolinas, de Ah, 1678, tá? Que é interessante. redigida por ninguém mais e ninguém menos que John Locke. Olha só. Tá? É o trabalho mais importante da carreira do Locke. Disparado. É o único que, tipo, o cara faz a primeira Constituição das colônias. Realmente. Ele redige ela, tá? E ele redige ela no momento de crise proprietária. O que que é? Tava tendo um problema entre os puritanos e os xeroquis, tá? Alguém vai dizer, Fabrício, nada a ver. Os xeroquis não estavam nas colônias. Os xeroquis estão lá em Nevada, Fabrício, não animal. Os xeroquis estão lá em Nevada, lá em Montana agora, porque eles foram removidos durante o governo Jackson daquela região de forma forçada. E Genocida. transportados até o norte. Genocida, foi um genocídio, né? Até o norte. Okay? Eles não estão lá porque eles querem, eles estão lá porque eles perderam as terras deles na costa. Tá? E eles tinham uma cidade de 250 mil habitantes chamada Chattanooga, onde hoje é no Tennessee, a cidade ainda existe. Tá? Que era uma cidade mais ou menos do mesmo tamanho de Londres na época. Gigante. E o que acontece? Esses caras. Os puritanos, depois que eles se estabelecem, eles lembram do dever de conversão, né, Lucas? Então, Missionário. depois que eles se estabelecem, eles lembram que eles têm o dever de conversão. O que que eles pensam? Cara, todas essas populações indígenas ao nosso redor, eles nos ajudaram tanto. Eles nos ajudaram tanto quando a gente chegou. Não deram as condições para lavouro, não nos mataram, né? Só que eles vão morrer e eles não vão estar no paraíso com a gente porque eles não conhecem Jesus. Que os puritanos fazem? Os puritanos pegam as coisinhas deles e vão bater na porta dos índios, batendo palminha, perguntando para eles se eles querem se converter à palavra de Jesus Cristo Salvador. Na primeira vez, os xeroquis dizem para ele: Senhor, por favor, volte para sua casa, o senhor está bêbado. Go home, you're drunk. Não. Na segunda vez, os puritanos voltam com mais gente. E os xeroquis dizem para eles: a gente meio que já disse para vocês que nós não temos interesse. Na terceira vez, o pessoal começa a achar que eles estão ofendendo a Deus com a forma de dar graças deles. E começam a usar violência. Só que os puritanos estão piores armados e têm menos gente que os xeroquis. O que que começa a acontecer? Eles começam a voltar sem escalpo, né? Tipo, o pessoal começa a morrer. Exatamente. O Lorde Pretor das Carolinas morava nessa época em Oxford. Então, o Lorde Pretor das Carolinas nesse período, ele estava basicamente assim, batendo na porta do céu, tá? Já tinha se tratado com todos os médicos de Oxford. E devia estar passando um senhorzinho pela rua, pegaram ele. Você é doutor, né? Sou. Acabei de me formar em todas as áreas das ciências aqui em Oxford. O nome desse cara era John Locke. Seja lá o que o John Locke fez, funcionou. E esse cara contrata o Locke como consultor político e dá para o Locke essa crise. Nós temos essa crise. O que que o Locke diz para ele? Estou estudando teorias modernas sobre uma coisa que nós chamamos de contrato social. E o que o senhor precisa é estabelecer um contrato social com os nativos. Como?
um contrato, você vai chamar eles para a mesa. Tu quer que eu chame os selvagens para a mesa? Eles não são selvagens, senhor. Eles não são selvagens porque eles têm domínio da terra. Eles têm o domínio da terra. Eles estão usando essa terra. Nós temos que reconhecer o domínio deles sobre a terra. John, tu tá me dizendo que eu devo reconhecer esses caras. Tô. John, por quê? Porque senão tu vai morrer, Lord. Você tem que estabelecer um contrato com eles. Senão você vai perder as suas terras. Tem que estabelecer fronteira. Esses caras têm soberania. Tem que reconhecer isso. E a Constituição das Carolinas, Lucas, é um documento incrível. Porque ele é um documento que estabelece taxação. Ele é assinado pelas autoridades indígenas Cherokee, tá? Ele é traduzido. Legal. Não, ele é incrível. E daí, lá no artigo 109, nós temos uma coisa que todo liberal ama. Tem uma determinação ali que tu vai reconhecer. Ela é assim, ó. O governo não poderá fazer qualquer tipo de restrição sobre qualquer afirmação de credo ou modo de dar graças que seja. Isso é basicamente a primeira emenda da Constituição. Maravilhoso. Maravilhoso, né? Artigo 109 da Constituição. Sabe qual é o 110? Ele não respira. 110. Nenhum escravo negro terá qualquer direito de liberdade de expressão ou de dar graças de qualquer forma que seja. Surreal. Não é surreal, é totalmente coerente. Nossa, E é mas isso que a gente. Eu acho que quando a gente. é uma hipocrisia. Entende? Eu acho que esse é um elemento da história do liberalismo que a gente tem que pensar. Ele é coerente. Por quê? Porque ele é patrimonialista. Ele reconhece direitos vinculados a patrimônio. Tu tem uma demanda por direitos porque tu tem patrimônio. E tu só tem a demanda ao Estado porque o Estado serve basicamente para garantir teu patrimônio. Nesse sentido, era perfeitamente plausível para o Locke reconhecer um nativo americano como sujeito de direito e não reconhecer um negro. Isso faz todo Por quê? sentido, porque eu estou pensando até na Constituição do sufrágio universal nos Estados Unidos, que ele inicialmente ele vai ser todo baseado na posse de algo, terra, ouro, coisa do tipo. E eles discutem muito claramente, o discurso é exatamente esse. Essas pessoas não podem ter acesso ao voto porque elas não oferecem nada ao Estado. Elas não são parte da representação do Estado, porque então, né, o Estado são só os homens brancos com posse. E realmente, coaduna com exatamente o que você disse. E inversamente, o Estado não tem nada a oferecer para elas. Que tipo de proteção você quer dizer? Por que tu quer o Estado? Por que tu quer ser associado desse clube? É uma dinâmica que vê o Estado como um clube de golfe. Para entrar no clube de golfe, você tem que saber jogar golfe. Se você não vai conseguir usar. Para que que. Não, a gente não te quer aqui. Nós não temos nada para te oferecer. E você não tem nada para oferecer para gente. Então você não precisa ser um acionista dessa situação. Você vai ser tutelado em outro tipo de relação. O teu regime de titularidade é outro, né? E eu acho que a gente ainda se depara com essa dimensão patrimonialista do liberalismo. Tem um livro do McDowell, um autor canadense muito importante, E que quem? chama Cortou um pouquinho? Introdução ao Liberalismo. McDowell. McDowell. O McDowell. McDonald's. Sobrenome escocês. Tá? Introdução ao liberalismo possessivo. Aonde ele faz toda a análise desse período, né? Dizendo, olha, o primeiro liberalismo, ele é um liberalismo que serve para garantir e estabelecer regimes de posse, regimes de titularidade. E esse é o liberalismo do John Locke. Esse é o liberalismo pastoral. Quem vai mudar esse quadro, em alguma medida, sim, em alguma medida com alguns asteriscos do lado, são autores escoceses, especialmente o Adam Smith, que vai ser o primeiro a meio que condenar, por exemplo, a escravidão e falar em direitos absolutos, né? A regimes de direitos e de liberdades que não são só liberdades negativas, mas liberdades positivas. E liberdades positivas, que ao contrário do Locke, são direitos que não dependem de exercício. Ou seja, você tem direito à liberdade, mesmo que você não consiga opor resistência a ser reprimido. Que no Locke isso não existe, né? O liberalismo lockeano é um liberalismo onde só existe direito à tolerância se você demanda tolerância. Se você não tem força, não tem poder para demandar tolerância, o teu par político não tem nenhuma obrigação de reconhecer o teu direito. Muito ligado à Não, ele propriedade pode te privada. escravizar e tá ligado às dinâmicas de poder. Reconhece
o poder da outra parte. Você não teve condição de opor resistência, é porque você não tem que ter esse direito mesmo. É um libertarianismo da vontade, né? Quando você entra, antes que me acusem de alguma coisa, isso é textual, colegas. Vamos lá no segundo tratado sobre o governo civil. Vamos lá no governo civil e vamos falar na divisão na parte do governo civil, aonde John Locke divide sobre sujeição voluntária e logo depois sujeição involuntária. E ele não pisca. Ele não pisca, está na mesma parte. O contrato social do Locke está de boa com a escravidão. John Locke está de boas com isso. Muito bem, o que a gente faz com isso, né, Lucas? Eu acho que é algo que a gente, quando a gente fala da história do liberalismo e do vínculo do liberalismo com a história da globalização, inclusive, nós temos que falar dessa parte também, porque eu acho que ela nos permite identificar por que certos tipos de liberalismo tiveram mais, digamos assim, proeminência no Brasil, que é esse tipo. O nosso liberalismo é esse. Patrimonial. Patrimonial, patrimonialista, orientado para o indivíduo, não é orientado para o outro, e orientado para alguém que vê o Estado como um garantidor do status quo. O papel do Estado para esse liberalismo não é mudar as coisas, é garantir o sistema como ele é. O Estado toma uma posição sobre seus acionistas. Quem são seus acionistas? Quem investe na companhia Estado. E eu acho que, acho não, me parece que o movimento liberal brasileiro tem muita dificuldade de perceber que a gente tem uma necessidade enorme de cortar o cordão umbilical com esse modelo de liberalismo se a gente se importa com a teoria da justiça, né? Se a gente se importa com qualquer ideia de justiça social. Mas não é o que eu vejo. O que Exato. eu vejo dentro dos movimentos é uma vontade enorme de passar o pano para a história patrimonialista brasileira. Não todos, eu não estou botando todo mundo no mesmo saco. Eu tenho pessoas que eu considero amigas dentro do Novo, tá? Pessoas com quem eu tenho diálogo longo dentro do Novo. Chamar pelo nome e sobrenome, o Magno Koll, que é o cara que é diretor de política agora no Novo, é um cara por quem eu tenho respeito. Entende? Eu não acho que ele é um bosta. Acho que ele é um cara sério. Entende? Mas eu acho que falta, em grande medida, algum senso de realidade aqui, de que nós estamos falando, né? Quando Paulo Guedes está dizendo, ah, a bolsa está bem em São Paulo. Tá, mas está produzindo para quem retorno de capital? Bem Como é para que funciona isso? Então, eu acho que a gente precisa ampliar um pouco o dimensionamento do que significa isso e talvez também as críticas a esse liberalismo clássico não tem uma visão romântica dele, porque é fácil ter uma visão romântica do John Locke. Porque a primeira parte da história que eu estava te contando é impressionante, né? A parte onde ele reconhece os direitos dos nativos. Essa parte é impressionante. E triste. Agora, tem a outra parte, que é uma puta de uma merda. Desculpa, não sei se dá para falar palavrão no em dupla consulta. Pode falar à vontade. Mas que é uma droga, né? O cara tá revalidando o estatuto da escravidão, porque a escravidão é uma realidade jurídica. E se ela é uma realidade jurídica, o papel do Estado é reconsolidar ela, não é questionar o sistema de titularidades. É reafirmar o status quo, Exato. né? Então, esse sistema, para mim, ele entra um pouco dentro de uma tensão que eu vejo dentro do liberalismo político, que é uma tensão entre estabilidade e legitimidade. O que significa falar de estabilidade, quando a gente fala de estabilidade, e o que significa falar da legitimidade do Estado. Eu tenho tentado explorar isso muito no meu trabalho, mesmo, em filosofia política, em ciência política, porque eu acho que esse é o centro. Esse é o centro da discussão política moderna. A tensão é entre esses dois vetores. De um lado, a estabilidade do sistema, e do outro lado, a legitimidade desse sistema. Porque o sistema pode ser estável, mas não ser legítimo, e pode ser legítimo, mas não estável. Legítimo, mas não estável. Dilma Rousseff. Bem Dilma colocado. Rousseff é um exemplo de um sistema de alta legitimidade e alta instabilidade. 2013 ele Não desfacelou. acabou bem. Aí entra o problema. Por quê? Porque o nosso liberalismo é tão patrimonialista que ele vai sacrificar a legitimidade do sistema o tempo todo para garantir a estabilidade de quem tem um patrimônio. Exato. Isso é o que o Amartya Sen chama do paradoxo liberal. Para tudo, calma, essa é só a primeira parte.
A nossa conversa com o Fabrício rendeu uma segunda em que ele trata principalmente do liberalismo aqui no Brasil, com os grupos e os partidos que se autodeclaram liberais. Então, segura aí que em breve já sai a segunda parte. Se você gostou, não se esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar o seu like, o seu comentário e seguir a gente nas redes sociais, tá certo? E se você puder, nós temos duas formas de apadrinhamento, no PicPay e no Catarse. Valeu, pessoal, até a próxima. Tchau, tchau.